Olá, olá pessoal. Passei nessa tarde aqui para deixar uma mensagem para você que está aí acompanhando a nossa comunidade, sua nova chance, já está acompanhando o nosso movimento. E eu tenho um recado para você nessa tarde. Você conhece a síndrome do não sou tão bom assim? Bem, se você ainda não conhece essa síndrome, eu vou te explicar um pouquinho como é que funciona. E na verdade funciona mais ou menos assim. Às vezes tem pessoas que têm assim muito talento, tem pessoas que têm muito desejo de desenvolver algumas coisas e ficam sempre se comparando, né, a outras pessoas e achando: ah, eu não sou tão bom assim, eu não vou conseguir realizar, não vou conseguir desenvolver isso. Isso é uma síndrome que atrapalha o seu sucesso. Isso é uma síndrome que pode estar impedindo você de prosseguir, de realizar coisas muito grandes na sua vida. E vou te dar um exemplo, né? É algo pessoal, uma história que aconteceu comigo. Eu havia demorado para detectar essa síndrome na minha vida, mas eu tinha desejo de fazer muitas coisas e ficava me comparando aos grandes palestrantes profissionais, aos grandes palestrantes motivacionais. E aí, comparando a ele, sempre achava: ah, eu não sou tão boa assim, não sou tão boa assim. Comecei a fazer curso, curso, cursos, muitos cursos. Um dia, mexendo nas minhas coisas, eu contei mais de 30 certificações, certificados na área de desenvolvimento, e sempre achando que o próximo curso eu iria ficar melhor. Mas, me comparando aos outros, não tinha coragem de desenvolver algumas coisas. Enfim, não sei se você já caiu nessa armadilha. Isso se chama armadilha do conhecimento. É quando você acumula, se enche de informações e guarda para você, né? E começa a colocar para fora, mas de uma maneira muito retraída. Isso se chama armadilha do conhecimento. Se você já caiu nessa armadilha, eu tenho uma dica para você, porque eu também já caí nessa armadilha. E como é que eu consegui mudar essa chave? Como é que eu consegui mudar essa chave mental? Foi num dia, dando um treinamento para uma equipe bem pequena. No final do treinamento, uma das pessoas chegou para mim e falou: nossa, mãe, que eu adorei esse seu treinamento. Eu gostei e você mudou a minha chave mental, mudou a minha cabeça. Você tinha que passar isso para o mundo todo. E eu saí de lá com aquilo martelando na minha cabeça. Passar isso para o mundo todo. E de um lado vinha sempre essa crença limitante: não, mas eu não sou tão boa assim. Mas do outro lado eu comecei a ouvir a voz dessa moça, dessa pessoa, falando para mim: não, você deveria passar isso para todo mundo. E decidi, a partir dessa colocação dela, eu decidi passar essa mensagem de uma maneira diferente, a começar por mim. E mudei a chave mental. E substituí essa crença limitante de não sou tão boa assim por crenças positivas, por crenças poderosas. Mônica, você pode. Mônica, você é boa. Mônica, você é melhor do que você pensa. Mônica, você consegue. Mônica, vai lá e faz. E as crenças positivas, as crenças poderosas começaram a fortalecer a minha mente, me fortalecer, me encorajar. E eu decidi eliminar essa síndrome de vez da minha vida. Bem, a minha mensagem de hoje é motivar você. Se estiver acontecendo isso com você também, eu tenho um talento a ser desenvolvido, eu tenho alguns desejos, quebre essa síndrome do não sou tão bom assim. Porque Deus dá talentos diferentes para cada um. E um talento, a virtude de um é diferente da virtude da outra. Não vamos colocar que um é melhor do que o outro, somos diferentes. E eu quero encorajar você a descobrir, né, o seu ponto forte, seu potencial e colocar para fora, desenvolvendo essa mentalidade diferente, eliminando crenças negativas, substituindo por crenças positivas a seu próprio respeito. E aí você vai ser uma pessoa maravilhosa e vai contribuir com outras pessoas e contribuir com uma sociedade melhor. Um grande abraço, ficamos por aqui.